date was July 27th. I'd just got off work and bought a film camera. I was waiting on some friends to grab dinner, so I sat on a bench while trying to figure out the new camera. A man approaches selling Porto postcards. I buy him one. Next to me, a boy holding a map, looking like he's not from around, asks to buy one too. He asks if I'm Portuguese, says he's from Brazil, and that's how I went from talking to a total stranger on the street to finding out he's a music composer from across the ocean and asking to make a video about him. Sou Gabriel Duarte da Silva, tenho 20 anos e sou brasileiro. Comecei a me interessar por música quando eu tinha 8 anos. Lembro que minha mãe chegou no meu quarto, numa manhã qualquer, depois de acordarmos. Ela pegou na minha mão e falou assim: "Nossa, eu tive um sonho, você tem mão de músico." Eu descobri que a música era mesmo que eu queria através de um comercial de televisão no Brasil. Eu tava tocando um instrumento de fundo. O instrumento era um clarinete e a partir de então eu me apaixonei pelo som e comecei a estudar. Meu primeiro professor de composição falava uma frase muito típica para mim: "Tem certeza que você quer ser bicado pelo bicho da composição?" Porque ele sabia que era um caminho que, se você entrasse, era um caminho sem volta, porque a composição é algo que te move todos os dias. Na verdade, as ideias aparecem principalmente quando eu estou sozinho. Andar na rua, às vezes no ônibus, trem, vem uma ideia e você coloca a ideia no papel. Acontece que a ideia no papel, ela ainda não tem vida, né? Ela é só o começo. Descobri que estava tendo um concurso de composição aqui no Porto, eu me interessei, meu coração falava: "Tenta", e eu tentei, até que chegou a semana do resultado. No dia seguinte, de manhã, tinha um e-mail na caixa de entrada e era o e-mail do concurso, e no e-mail dizia que eu tinha recebido o primeiro prêmio no concurso. Meus planos é continuar compondo, porque é o que eu gosto de fazer, é o que eu consigo fazer bem, é o que eu me sinto bem fazendo, e fazer com que minha música continue alcançando outros horizontes. Gostamos de alguma coisa, nós não devemos desistir daquilo. Se você acredita naquilo que está dentro de você, isso vai te motivar de uma forma que você não vai precisar de um combustível externo. O seu próprio combustível vai ser você mesmo. E quando você é o seu próprio combustível, não tem como alguém te derrubar.